Uma saia. Vou, ó, Wilson, não vou me reunir com a Mariana.
Não vou falar isso no YouTube, mas. Boa tarde, boa noite. Nós estamos aqui no YouTube. Nós sabemos que nós temos o único YouTube da América Latina e tenho medo de falar do mundo, mas eu sei que é do mundo. É o único programa que tem uma vez por mês, por semana, uma discussão sobre adolescente. Nós não temos no Brasil e não temos na América Latina. Espero que também outros países no mundo tenham. Eu ainda agora não sei. Porque uma vez por semana, ao vivo, o YouTube, a Secretaria de Saúde do Estado e o Programa do Adolescente é o único. Quero dizer que isso é graças a todas as pessoas que aqui voluntariamente vêm dar aulas e vêm discutir e interagir. Claro que nós não somos um YouTuber, nós somos um YouTube que é quase um curso de capacitação. E é por isso que ele demora uma hora e meia. Bem, mais importante é que hoje, como sempre, na terceira semana do mês, nós temos um convidado, que é o Dr. Benito Lourenço, que ele é ebiatra, ele é do Programa do Adolescente, é da Santa Casa e da USP, e que vai hoje ter um assunto importantíssimo que está encontrando as pessoas e que está assustando as pessoas, principalmente nessa época de frio, e que hoje é muito importante ele estar aqui. Bom, vou anunciar também, agradecer a toda a minha equipe que está aqui, porque no dia 5 de junho, nós vamos ter no SIC da Zona Oeste, que é Centro Integrado de Cidadania, em Taipas, nós vamos ter a inauguração do Centro Integral de Assistência à Mulher em todas as fases da vida. E a equipe que vai estar lá vai ser uma equipe do Programa do Adolescente. Vai estar o Gil, que é psicólogo, vai estar a Andrea, que é naturóloga, vai estar o Arthur, que é ginecologista, vai ter as pessoas que são também da parte da enfermagem, doutora Pamela e doutora Nadir, né, da escola de enfermagem. Eu estou convidando também todos os estagiários da doutora Sandra Dicinha, da Faculdade de Osasco, que está aqui do programa de ginecologia, a Pamela, estão convidados todos, doutor Wilson, a Fátima, todas as pessoas, a Rosana, que vai estar junto, ela é enfermeira daqui, ela vai estar vacinando os adolescentes da vacina do HPV. E agora, vocês vão saber também que vai haver o SIC da Mulher Imigrante, o SIC dos Imigrantes, mas esse eu vou anunciar dia 4, não vou falar ainda dia hoje, que será esse SIC do Imigrante. Quero dizer que o Programa do Adolescente, a Secretaria de Saúde, está envolvida nesse atendimento e nós estamos muito felizes com a possibilidade de estar juntos. A questão do SIC da Zona Oeste, a gente já esteve lá, já esteve fazendo treinamento, com roda de conversa, com as pessoas, a gente vai ter caderneta dos adolescentes lá e vai ter a vacinação. A doutora Isabel Surpreso também vai estar lá ajudando a fazer a vacina do HPV. Estou convidando a doutora Fátima para falar também da mulher imigrante, da mulher deficiente, que nós temos muitos lá, e vai ser no SIC todas as oficinas, que são oficinas de moda, da padaria, da internet, de uma série de atividades, vão estar juntos. Então, fico muito feliz, esse foi um papel de junção da Secretaria de Saúde com a Coordenação da Mulher, e eu acho que com o SIC da Zona Oeste, eu acho que esse papel meu fica muito feliz. Quero repensar com vocês outra coisa importante, que é a semana que vem, que é o dia 22, 20,
e 7 é o horário do Jogo do Brasil, das 3 às 5, termina às 5 e meia. Nós não vamos ter o YouTube. Espero que o Brasil ganhe, que a Costa Rica também se classifique, como a América Latina, que é a Colômbia, e todos os países da América Latina possam se classificar. O México e todos, a Argentina, todos, para que a gente não seja ultrapassado pelos países de alta tecnologia. Teve uma pessoa que disse para mim assim, estou desconfiada que os países da América Latina estão sendo discriminados. Eu não estou desconfiada, eu tenho certeza que sempre, em todas as condições de ciência, nas publicações, os países da América Latina são discriminados. É por isso que agora a gente tem que realmente ver. E eu quero dizer agora, com muito orgulho, que enquanto que a gente está prendendo crianças, enquanto alguns estão prendendo crianças em gaiolas, e o Trump faz essas gaiolas das crianças, nós vamos fazer uma linda ação em relação aos imigrantes, que já estamos fazendo. Então, isso eu vou anunciar no dia 4. É muita vitória. As crianças e o nosso, agora enquanto coordenador, eu assumo sozinha aqui, mas todo mundo que quiser assumir, enquanto criança, não é possível as crianças, filhas de imigrantes dos Estados Unidos, serem colocadas em gaiolas. Eu acho que isso é muito sofrimento e ainda cuidadas por adolescentes. Então, a nossa proposta efetiva é acolher os imigrantes que nós já estamos acolhendo no programa do adolescente, no Pérola Baito, e já estamos com um protocolo de atendimento à mulher imigrante. Então, parabéns a todos que se comprometeram com atendimento à mulher imigrante. E parabéns à Espanha, que atende as pessoas que não foram acolhidas na Itália. Bem, então eu tinha que falar isso e agora vamos para a nossa parte científica. Vamos chamar o Dr. Benito, que vai falar sobre influenza. Todas as mães e todos os pais e todas as pessoas querem saber o que é a influenza, por que ela assusta tanto. Então, Benito, bem-vindo. Ele, quero dizer que ele é uma das pessoas que ajuda o programa, então vai estar na terceira semana também de julho, e vocês mandem os seus temas. A gente está atuando com os temas que vocês escolhem. A influência também foi um tema pedido. Muito obrigada. Isso aí, Albertinho. Número de horas, você já tem aí no YouTube praticamente uma pós-graduação, né, Albertinho? Assim, número de horas, desde quando nós começamos essas aulas, e a ideia é exatamente essa, compartilhar com vocês algumas discussões clínicas, algumas discussões científicas, algumas discussões multidisciplinares que envolvem o programa de saúde do adolescente. E essa discussão de hoje, essa apresentação de hoje, ela foi escolhida primeiro pelo momento. Ela é uma discussão sazonal. Tem que ser agora. Não adianta a gente fazer essa aula em agosto ou fazer essa aula em novembro. Essa aula tem sentido agora. Você que trabalha numa casa do adolescente, você que trabalha num pronto atendimento, você que trabalha em alguma unidade que atende essa molecada, já deve estar percebendo, nós já estamos em pleno momento de influenza. E devemos viver ainda mais umas 4 semanas. Então, praticamente aí, esses 2 meses, junho e julho, serão meses de atenção para essa condição. Vamos dar uma organizada nesse assunto, uma organizada particularmente em 3 pontos que eu queria discutir com vocês aqui, que eu queria reforçar com vocês. O primeiro, a necessidade de tratar quem precisa ser tratado. A gente, infelizmente, observa a gente não sendo tratado e que precisa ser tratado. Segundo, identificar quem são essas pessoas que precisam ser tratadas. E vocês vão perceber que existem, dentro do nosso grupo de adolescentes, também pessoas que precisam ser tratadas. E, fundamentalmente, eu queria lembrar com vocês um pouquinho sobre a vacina. A vacina que a gente tem ainda uma cobertura razoável, não é uma cobertura maravilhosa, mas também não é uma cobertura péssima, mas é uma cobertura razoável de influenza no nosso meio. Toda vez que a gente fala de influenza, de gripe, a primeira coisa que vem à cabeça de todo mundo quando pensa no vírus da influenza é uma tosse com dor de cabeça e dor no corpo que deixa a pessoa de cama 2, 3 dias.
Tá bom, essa é uma das doenças causadas pelo vírus de influenza, é a principal e a gente tem que guardá-la, mas a gente não pode esquecer que o vírus de influenza está relacionado com as outras duas doenças e que a gente fala pouco. Uma, porque tem que falar pouco mesmo, porque diz respeito à criança pequenininha, que não é o nosso foco de discussão aqui, que é a síndrome da bronquiolite. Bronquiolite é uma doença que quando você pensa automaticamente na tua cabeça vem um outro vírus. Vem um vírus chamado vírus sincicial respiratório. Mas há um monte de bronquiolite causada pelo vírus da influenza. Mas eu queria lembrar com você da causa influenza causador de pneumonia. E isso é uma coisa que a gente deixa de lado. Hoje, já se tem certeza absoluta que o vírus da influenza é um causador de pneumonia viral bastante importante. E eu vou te mostrar isso, os dados que nós temos em relação a isso, tá? Então, não é uma aula de uma doença simples. Ela pode ser simples, ela é simples para grande parte das pessoas, mas na população pediátrica até 20 anos, ela pode se manifestar com alguns problemas. Vamos lembrar rapidamente duas coisinhas em relação à virologia desse vírus influenza. Nós temos aí três gêneros de influenza. O influenza A, o influenza B e o influenza C. Vamos esquecer o C a partir de agora. O C não tem importância ainda descrita para a gente na prática clínica. Nós temos a importância o A e a importância o B. E tanto esse A quanto esse B, esse aqui é um vírus de RNA, ele tem uma possibilidade contínua de rearranjo. Aqui está o primeiro problema do vírus da influenza. O vírus da influenza sofre dois tipos de mudanças ao longo do tempo. Uma mudança que ela é muito discretinha. Ela é chamada drift. Drift são rearranjos, mudanças muito sutis que vão acontecendo a cada ano nos vírus que estão circulando. Por isso que você sabe que a cada ano a vacina disponível é uma vacina diferente. Por isso que você toma vacina a cada ano, porque a vacina do ano anterior não serve para o ano posterior. Por quê? Porque a história do vírus influenza mostra que a cada ano o vírus vai se transformando um pouquinho. Esses rearranjos são chamados drifts. E de vez em quando, e aí são tempos maiores, a cada 5, 10 anos, o vírus da influenza sofre um rearranjo assim mega. E são chamados shifts. São grandes modificações na fita de RNA. E aí nós temos, geralmente essas modificações são combinações com alguns outros vírus passando por animais. E aí nós temos aí o aparecimento dos candidatos pandêmicos, aqueles vírus que causam um estrago na população. Nosso último shift, se você for lembrar comigo, aconteceu em 2009. Nós estamos em 2018. Está na hora de aparecer um outro shift. Vivemos uma tensão constante, porque a qualquer momento pode aparecer essa mega transformação do influenza. A transformação pequenininha, ela acontece todo ano, eu repito. A transformação mega, ela já está quase na hora de acontecer. Dizem até que já escapamos de alguns momentos preciosos que poderiam acontecer, que foi a Olimpíada aqui no nosso país, mas, de qualquer maneira, ainda não aconteceu. Desse vírus, tem duas proteínas que chamam muito a atenção. Uma chamada hemaglutinina, que eu pintei aqui de vermelho, e uma chamada neuraminidase. Existem 16 tipos de hemaglutinina e 9 de neuraminidase, mas o que interessa é a H1, H2 e H3, que são as mais importantes de hemaglutinina, e a N1 e a N2, que são as mais importantes de neuraminidase. Hemaglutinina ajuda o vírus a entrar na célula. Neuraminidase ajuda ele a sair para pegar outra. Importante você lembrar isso, porque o remédio que existe para a influenza é um remédio que atua aqui, na neuraminidase. Ele mata o vírus, ele deixa o vírus preso dentro da célula, não podendo invadir outras células. Tá? E aí, a partir de H1, H2 e H3, N1, N2, você faz todas as combinações possíveis. Então você tem H1, N1, H1, N2, H2, N1, H2, N2, H3, N1, H3, N2. Então aqui já começa essas palhaçadas que a gente vê aí, você que estuda por WhatsApp, tem gente que estuda por WhatsApp, né? Ah, está rodando no Brasil o H2N1. Não, nós temos dois vírus circulando no Brasil A, os dois vírus circulando é o H1N1 e o H3N2. Só tem esses dois circulando no Brasil, não tem nenhum outros dois, e você vai ver um monte de combinação errada sendo passada aí nos seus recadinhos, no seu WhatsApp, tá? Bom, a influenza no Brasil não, no mundo inteiro ela é vigiada. Existem alguns grupos, existem alguns centros sentinela que ficam
monitorando quais vírus estão rodando na população. A partir dessa informação é que os laboratórios produzem as vacinas que vão proteger a população. Então nós temos vigilância para gripe e nós temos vigilância para síndrome respiratória aguda grave. Daqui a pouco eu defino com vocês, porque isso aqui vai ser importante definir, mas existe uma vigilância, mais de 200 centros no Brasil que ficam colhendo secreção respiratória das pessoas nessa época, mostrando, olha Brasil, está circulando esse vírus nesse momento. Olha Brasil, está circulando aquele vírus naquele momento. Então esse processo de vigilância é um processo contínuo que existe para monitorar o vírus no Brasil. Vamos dar uma olhada no que aconteceu o ano passado. O ano passado foi um ano tranquilo. O ano passado foi um ano do bem em termos de gripe. O ano passado nós tivemos 22.500 síndrome respiratória aguda grave. Você lembra que síndrome respiratória aguda grave é de notificação compulsória. Então, se você identifica isso no paciente, você é obrigado a comunicar. Então, nós acreditamos nesse dado. E desses 22.500 síndrome respiratória, acabou sendo processada 18 mil amostras. Porque o ideal é que todas se descobrissem o que estava causando. Mas 18 mil deu para processar. E aí 15% foi confirmada para influenza. Por quê? Porque existe muita síndrome respiratória aguda grave causada por outros bichos. Mas 15% são causados por influenza. E quais foram os influenzas que rolaram no ano passado, 2017? Fundamentalmente, o H3N2. Olha que o ano passado não foi um ano de H1N1. Nós não tivemos H1N1 circulando no nosso meio. Nós tivemos fundamentalmente o H3N2, tá? E o B, né? O B sempre existe. Um quarto dos vírus influenza são vírus B. E dos que morreram, foram 3.200 óbitos, 3.200 mortes por síndrome respiratória aguda grave. Mesma coisa, 15% era influenza, e quem que matou mais? Quem matou mais foi o H3N2, que foi o vírus que circulou o ano passado. Tá? Se você for observar esses números, pode te assustar, mas são números baixos. Se você comparar com 2016, foi um ano horrível. 2016 foi 5-6 vezes mais do que isso. Só perdeu para 2009. 2009 foi catastrófico. Então foi 2009 o pior ano, depois foi 2016, e aí o ano passado tranquilinho, tá? Mas dentro dessa tranquilidade do ano passado, eu só queria olhar com vocês uma coisa importante. Os 3 mil que morreram o ano passado por síndrome respiratória aguda grave, 78% tinham fator de risco para complicação. Aonde eu quero chegar? Dava para saber que esse indivíduo tinha risco de morrer. Dava para você se antecipar e saber que ele tinha risco de morrer. E 70% fizeram uso do antiviral em 4 dias depois que tinha começado seus sintomas. E você sabe que se for tratar, e tem que tratar até 2 dias. Não espera mais que 2 dias. E olha o que acontece quando você espera 4 dias. Um monte de gente morre. Então, a primeira ideia que eu quero discutir com vocês hoje é: se você observar indicação de tratamento, trate, e trate rápido. Toda síndrome gripal que tem fator para complicação e todo quadro grave tem obrigatoriamente que ser tratado com antiviral. E você vê que 30% nem usaram antiviral, que é uma sacanagem, porque eram indivíduos que se sabia que se beneficiariam do uso de antiviral, tá? Bom, vamos lá. E agora em 2018? Como é que estamos até agora em 2018, tá? Eu não vou ficar muito aqui em epidemiologia, mas dá uma olhadinha aqui, ó. Laranja é o H1N1, azul é o H3N2. Isso aqui é para gripe e isso aqui é para síndrome respiratória aguda grave. Laranja, H1N1, azul, H3N2 e o verdinho é o B. Ou seja, se você está observando isso aqui, você está vendo que esse ano tem os três rolando. Tem o B, tem o H1N1 e tem o H3N2. Esse ano, 2018, nós estamos vivendo os três. Os três estão participando, rodando aqui no Brasil. Isso aqui em São Paulo. Como é que está São Paulo? Eu vou dedicar a São Paulo em especial. Isso aqui é um gráfico bonito, mostra 2017 e 2018 até a semana do dia 14 de junho, até algumas semanas atrás. Olha que bonito. Só para vocês entenderem as cores aqui, tá? O H3N2 é o azul e o H1N1 é o laranja. Olha o ano passado. Cadê laranja? Não tem laranja. O ano passado não tinha laranja. O ano passado não tinha H1N1 rolando. Só tinha H3N2.
Olha o que acontece esse ano. Tem laranja e tem azul. Tem laranja e tem azul. Esse conceito é importante. Esse ano estão rolando os dois tipos de vírus entre nós nesse momento. Tá? E os que morreram esse ano até agora? Olha os que morreram esse ano. Até agora morreram 1.795 pessoas por síndrome respiratória aguda grave. Mais ou menos 11% dessa síndrome respiratória aguda grave morreram. Desses tiveram positivo para a influenza, mais ou menos 25%. Então, 25% dos que morreram por síndrome respiratória aguda grave eram por influenza. E quais foram os influenzas que mataram? Olha lá. Primeiro lugar, H1N1. Segundo lugar, H3N2. Os dois, esse ano, estão circulando. E os dois, esse ano, estão sendo responsáveis por morte nessas pessoas. Mas o dado que eu queria te mostrar é isto aqui. Ó. 72% dessas pessoas que morreram tinham pelo menos um fator de risco para complicação. Eu vou repetir, eu vou ser insistente. Temos que identificar pessoas que têm fator de risco. Pessoas que têm fator de risco têm que ser tratadas. Têm que ser tratadas. E quando a gente vai ver, 70% fizeram uso de antiviral, a mesma coisa do ano passado. Nós não aprendemos isso. Nós vivemos um ano... Morre um monte de gente, entramos no outro ano e continuamos demorando pra caramba pra dar remédio. Tem gente que demora até 50 dias pra começar a tomar remédio, né? Então, veja, isso é bastante, quando você vai ver a recomendação do Ministério, é que antiviral, quando você vai tratar síndrome gripal, tem que ser introduzido até 2 dias, até 48 horas, tá? Bom, quando começa a sazonalidade, já começou, o vírus vai ficar predominante por cerca de 8 semanas. A gente acha não. Os dados mostram que a sazonalidade começou há 3 semanas atrás. Então, se prepara, temos o mês de julho ainda. Então, ainda temos um mês já passou. Temos mais um mês de atenção em relação a vírus influenza. Qual é a definição de síndrome gripal? A definição de síndrome gripal é essa, é tosca, é simples. É febre, que começa subitamente, mesmo que referida, acompanhada de tosse ou dor de garganta e pelo menos um dos seguintes sintomas: dor de cabeça, dor no muscular ou artralgia e não é nenhuma outra causa. Vou repetir: febre com tosse ou dor de garganta que tem dor de cabeça, dor muscular ou dor articular. Aí nessa hora você vai me perguntar: Benito, mas tudo nessa época do ano é síndrome gripal. Verdade, tudo nessa época do ano é síndrome gripal. E tudo, sendo síndrome gripal, merece tratamento em algumas situações. É isso que eu quero insistir. Toda síndrome gripal que tem fator de risco para complicação tem que ser tratada. E qual é a definição de síndrome respiratória aguda grave? É a síndrome gripal, aquela mesma que nós falamos, mais falta de ar ou algum desses 3, 4 sinais de gravidade. Saturação menor que 95, desconforto respiratório, piora da doença de base do indivíduo, ou hipotensão. Tudo isso chama síndrome respiratória aguda grave. Qual a diferença da síndrome gripal e da respiratória aguda grave na prática? Na prática é que essa você tem obrigação de notificar. Síndrome gripal você não precisa notificar. A respiratória aguda grave você tem obrigação de notificar. E essa você pode descobrir qual é o agente. Você ganha essa possibilidade, né? Síndrome gripal nessa época do ano, eu não te recomendo a correr atrás da gente, não. É síndrome gripal? Trate se for o caso de tratar. Não precisa correr atrás de agente. Síndrome respiratória aguda grave, vale a pena colher e correr atrás do agente. Então, isso aqui é o gráfico do Ministério da Saúde desse ano. Toda vez que você pegar um indivíduo que tem o quadro de síndrome gripal, separa se ele é só síndrome gripal ou ele é respiratório aguda grave. Você tem obrigação de fazer essa separação, porque o caminho de tratamento será diferente se ele for só uma síndrome gripal, ou se ele tem falta de ar, desconforto, saturação baixa, ou piorou a doença que ele tem, piorou o diabetes, piorou a asma, piorou a doença pulmonar obstrutiva crônica, piorou a doença renal, piorou a doença de base dele, você chama de síndrome respiratória aguda grave. Bom, qual que é a clínica do quadro de influenza? Então, as queixas respiratórias começam a progredir por 3 a 4 dias depois do desaparecimento da febre. A febre vai durar 2, 3 dias,
O quadro respiratório vai durar mais 3, 4 dias, ou seja, a duração de um quadro gripal é de 7 dias. A duração total de um quadro respiratório é de 7 dias. E quais são as complicações daquele que não melhora em 7 dias? Principal deles, otite. Segunda, pneumonia bacteriana, pneumonia viral ou descompensar alguma doença crônica que o indivíduo tem. Essas são as 4 complicações principais de influenza. Como é que nós tratamos isso? Tudo isso é regido por um documento, que é um documento do protocolar do Ministério da Saúde. O Ministério da Saúde, esse ano, mantém o mesmo do ano passado, ou seja, a mesma indicação de tratamento do ano passado. Então vamos lá. Primeira coisa, pegou um indivíduo com febre, dor de garganta ou tosse, e tem, além disso, ou dor no corpo, ou dor de cabeça, ou dor na articulação, síndrome gripal. Separou aqui, ele cai desse lado, ele cai no lado do síndrome gripal. Se além disso, ele tem falta de ar, saturação está baixa, ou está pior da doença de base dele, ele vai cair na síndrome respiratória aguda grave, nós já falamos isso. Então vamos lá. Primeira coisa que você vai perguntar para o paciente que tem síndrome gripal, ele tem fator de risco? E você vai decorar quais são esses fatores de risco. Isso aqui é a coisa mais importante dessa aula. Quais são os fatores de risco? Então, grávida. Qualquer grávida com gripe. Ah, mas é uma gripe tosca. É uma gripe boba. É uma gripe nada. É uma febre com dor de garganta e dor de cabeça. Vai ganhar tratamento para o quadro síndrome gripal nessa época do ano. Puérpera até 2 semanas após o parto. Todo mundo mais que 60 anos. Ah, mas eu tô com meu netinho tossindo e tô com dor de cabeça e tô com dor no corpo e tive febre. Você vai ganhar tratamento obrigatoriamente. Toda criança menor que 5 anos, em especial a menor de 2. Toda a população indígena aldeada. Toda a população. Basta ser indígena aldeado é fator de risco. Todo mundo que usa AS prolongado. Todo mundo que tem qualquer pneumopatia crônica, inclusive a asma mais tosca do mundo, a asma mais leve do mundo, a asma mais simples do mundo, que você deve ter um monte no seu consultório, é considerado como fator de risco. Tuberculose, cardiopatia, só exclui hipertensão que não entra aqui. Cardiopatia, todas as outras. Qualquer nefropatia, qualquer hepatopatia, qualquer doença hematológica, qualquer distúrbio metabólico, claro, diabetes principal, qualquer transtorno neurológico que compromete a função respiratória, qualquer imunossupressão e qualquer obesidade. Obesidade está claríssimo no manual para adulto, não está claro no manual para adolescente. Tendemos a pensar como se fosse adulto, IMC maior que 40. Então, o indivíduo que tem síndrome gripal e não tem fator de risco nenhum, ele vai para casa e não vai fazer nada com ele, só vai tomar água. Como sempre foi o tratamento de gripe, só vai tomar água e não vai fazer nada. Mas se o indivíduo tem síndrome gripal e tem algum fator de risco, qualquer um deles, você é obrigado, e eu insisto com isso, a tratar com oseltamivir. Tratar com antiviral. Não esperar para tratar com antiviral, tá? Se o indivíduo tem síndrome respiratória aguda grave, que não é o objetivo dessa aula, não é o nosso público, não é o que vocês atendem, não estou dando aula para emergencistas de UTI, esse indivíduo, tanto tendo indicação de UTI ou não tendo indicação de UTI, também, veja aqui, ó, vai tomar Oselta, vai tomar Oselta. Então, vai tomar Oselta quem for gripe boba com fator de risco ou síndrome respiratória aguda grave, menos grave, mais grave, todos vão tomar Oselta, Oseltamivir, tá? O Oseltamivir, ele é introduzido imediatamente depois da suspeita clínica. Não se espera para introduzir o antiviral para quem você suspeitou desses quadros, tá? E obrigação, claro, de notificação e internação nos quadros de síndrome respiratória aguda grave. Bom, qual é o tratamento antiviral? O tratamento antiviral que nós fazemos é o oseltamivir. Oseltamivir, os senhores sabem que há 3 anos, há 2 anos, caiu a patente dele, então hoje o SUS fabrica, né? O laboratório público fabrica, tem ainda para vender, você vai encontrar na farmácia, na Droga Raia, na Drogazil, você vai encontrar para vender, mas nós temos a disposição do Tamiflu no SUS. Então tá aqui, ó, nós usamos um inibidor da neuraminidase, esquece esse aqui, vamos falar desse aqui que é o que existe para a gente, o Oseltamivir, que é o Tamiflu, nome comercial antigo, porque hoje não é só o Tamiflu, repito, ele tem genérico, e ele é distribuído no SUS.
Claro que no SUS vai ser gratuito. Se você tentar comprar numa farmácia, vai pagar R$250 uma caixinha. É o preço que está o Tamiflu hoje numa farmácia particular, privada, qualquer uma delas, tá? O tratamento tem que ser rápido, até 48 horas, e o tratamento rápido reduz, olha que legal, reduz duração, reduz complicação. Então, o tratamento desses quadros precoce, principalmente nas meninas grávidas, reduz complicação e reduz a duração dos sintomas. Então, para quem que se faz o tratamento antiviral? Para todo paciente com síndrome gripal, que tem fator de risco para complicação, ou todo mundo que tem síndrome respiratória aguda grave, eu vou insistir com isso, tá? Não se precisa de confirmação viral para prescrever Oselta, não precisa. Fez a suspeita clínica, faça a prescrição, faça o receituário, o paciente vai na unidade básica de saúde e vai pegar essa medicação. Problema do Oselta. Oselta não existe preparação pediátrica. Então, para mim, por exemplo, que eu atendo criança, eu tenho uma dificuldade, eu tenho que abrir a cápsula e usar aquele líquido da cápsula para a criança tomar. E aquilo é amargo, amargo, amargo do caramba. Você vai ter que botar no leite condensado, botar uma gotinha de baunilha para melhorar um pouco o gostinho. Não existe no Brasil a venda líquido para criança. Mas como a gente trabalha com população adolescente e mais velho, não precisaria dessa preocupação, tá? Sempre de falar, sempre conversar, e o melhor momento agora para você na unidade de saúde conversar com seus adolescentes, com seus pacientes, é sobre etiqueta da tosse, é uma coisa que nós insistimos, né? Lavar as mãos, lenço descartável para higiene nasal, cobrir nariz e boca quando espirrar ou tossir, e não cobrir com mão, cobrir com cotovelo, na verdade cobrir com lenço, o ideal é cobrir com lenço e jogar fora o lenço, também essa história nojenta de ficar tossindo aqui no cotovelo, daqui a pouco o cotovelo fica cheio de catarro aqui, cheio de vírus. Não compartilhar objeto pessoal, ambiente bem ventilado e evitar contato próximo com pessoas com sinais de gripe. São 2 meses do ano de atenção. São 2 meses do ano onde a gente tem que ter maior atenção em relação a esse aspecto de etiqueta da tosse, tá? Bom, nossa campanha nacional desse ano está na 20ª edição, ela já acabou. Ela iria até dia 1º de junho, ela foi prorrogada até dia 15 por causa da greve dos caminhoneiros, mas acabou. A gente sabe, você sabe nos municípios que estão me assistindo aí, que às vezes não, com certeza sobrou vacina. Sobra vacina de influenza, sempre sobra. Então agora você vai procurar, todo mundo está podendo tomar, vai lá procurar, conversa com a enfermeira que você consegue tomar. Mas oficialmente a nossa campanha acabou. A ideia de vacinar esse ano era esse povo aqui, ó. Idoso maior que 60, criança até menor que 5 anos, todo mundo que trabalha na saúde. Todo mundo que trabalha na saúde, eu insisto porque esse é o grupo que menos toma vacina, o grupo que menos toma vacina é quem tem contato com gente doente, que é um absurdo isso, né? Gestante, puérpera até 45 dias depois do parto, toda a população indígena, toda a população privada de liberdade, todo mundo da Lava Jato ganhou vacina de influenza esse ano de graça, todo mundo que trabalha no sistema prisional, todo mundo que tem comorbidade, e todos os professores, isso aqui desde o ano passado foi uma super novidade, todo professor de rede pública e privada, desde o ano passado, passa a ganhar gratuita a vacina de influenza. Ou seja, não tem como você escapar dessa vacina. A gente, então, aqui que trabalha com a molecada, não tem como você fugir dessa indicação. Tá? Em 2017, só para você ter uma ideia, o ano passado, só puérpera, só índio, só idoso e só professor alcançou a meta. Veja que não tem criança aí e não tem médico e não tem profissional de saúde de maneira geral. Isso é triste. Os dois grupos mais prioritários é quem atende essa molecada e a própria molecada criança, que é quem mais distribui esses vírus na comunidade. São os dois que não seguiram a meta. Quem seguiu a meta, repito, foi o índio, foi o idoso, foi o professor e foi a puérpera, tá? A meta é 90%. Tá, toda vez que você tem menos que 90% aqui, o Ministério considera que a meta não foi indicada, a meta é sempre 90%. Olha aqui, gestante está 79%, baixo também. Puérpera chegou, puérpera, isso foi do ano passado. É. Então, exatamente, então. E perde a oportunidade de fazer a vacina. Olha aqui, ó, aqui é de 2011 a 2017, olha o gráfico da grávida. É sempre abaixo da meta. Não teve um ano que grávida conseguiu se fazer meta em termos de vacina para a gripe. O professor só apareceu ano passado e já apareceu bem, ó. O professor só apareceu ano passado e já apareceu bem. Idoso,
teve uma época ruim, agora faz 2 anos que idoso tem comparecido e tem feito direitinho, né, o acima de 60 anos. Há uma briga para se tirar o nome idoso e falar acima de 60 anos, não idoso, porque idoso parece que só vai quem tem 90 anos, é acima de 60, você tem que fazer a vacina de gripe, né? E trabalhador de saúde, veja, tivemos anos muito bons, os anos de desespero são bons. Aqui, ó, o ano de 2017 já foi um ano ruim, tá? E lembrar, repito, todas essas comorbidades, todo mundo que tem doença respiratória crônica, qualquer uma dessas, doença cardíaca crônica, qualquer uma dessas, doença renal crônica, doença hepática crônica, doença neurológica crônica, diabetes, imunodepressão, obeso, transplantado e trissomias, em especial todo paciente com Down, todo paciente com síndrome Down, é obrigado, né? E aí você tem que fazer a receitinha, dizer, ó, ele tem essa condição e ele tem comorbidade, portanto, ele tem que vacinar, tá? Eu repito, nós já terminamos a campanha de vacinação, agora o que nos resta é tratar quem precisa ser tratado. Então, de mensagem que eu deixo para vocês, eu deixo essa ideia. É, identifique o paciente que tem risco de fazer quadro grave e trate ele precocemente até 2 dias. Nossa, mas começou hoje a febre, a tosse e a dor de cabeça. Hoje, febre, tosse e dor de cabeça. Eu tenho asma grave. Eu já vou entrar com o Tamiflu. Vai. Esta ideia de você não comer bola e tratar quem precisa ser tratado. Isso é para se pensar essa semana, isso é para se pensar nas próximas 4 semanas. Depois que foi agosto, acabou, aí só o ano que vem que você pensa de novo. Mas nesse período, tenha bastante atenção. Um grupo que não é o grupo que o nosso grupo trabalha, mas vale a pena você que está assistindo essa aula, é o grupo de criança menor que 2 anos. Criança menor que 2 anos também começa com quadro síndrome gripal, é grupo fator de risco para complicação. Merece tratar e não deixa de tratar. Tá bom? Porque eu queria deixar essa aula de influenza marcada nesse período de sazonalidade. As informações principais eram essas. E fico à disposição aí para alguma pergunta, para alguma consideração, para alguma curiosidade. Célia? Acho que faz aqui para... Eu queria saber, uma criança que tomou a vacina da gripe... E ela tem cirurgia marcada depois de 9 dias que ela tomou. Ela pode fazer a cirurgia ou tem que suspender a cirurgia? Criança que toma vacina, a vacina, tomou e vacina. Tem uma cirurgia marcada daqui a 10 dias, não há nenhum impedimento dela fazer a cirurgia. Nenhum impedimento. O único impedimento é se ela pegar alguma infecção respiratória nesse período, porque você só tem certeza que essa vacina começa a funcionar depois do 15º dia. Então tem que esperar 15 dias para ela funcionar. Por isso que é muito comum aquela vovozinha que você sabe, a tia Nena. Tia Nena fala assim, olha, eu fui, tomei a vacina e dessa semana seguinte eu tô gripada. Essa vacina não funciona. Claro, tia Nena. A senhora tinha que esperar 15 dias, porque 15 dias é que essa vacina ia começar a funcionar. A senhora teve um azar. Foi tomar a vacina e no mesmo dia alguém cuspiu na sua cara. Fazer o quê? Entre alguém cuspir na sua cara e você tomar a vacina, quem fica pronto mais rápido, quem cuspir na sua cara. Então, a ideia de você fazer quadro respiratório, com mais de 15 dias você está protegido pela vacina, quer dizer, protegido para síndrome gripal. Não podemos esquecer que a vacina não protege, nunca protegeu e nunca protegerá de um monte de rinovírus, de um monte de coronavírus, de um monte de vírus responsáveis por resfriados comuns. Resfriados comuns são outros vírus, não é o vírus da gripe. O vírus da gripe é esse. Tem nome e sobrenome, influenza A, influenza B, eles são os causadores do quadro gripal. Mas assim, tomou a vacina e tem cirurgia marcada, vai operar normalmente, não tem nenhum problema. Ótimo, porque ele vai fazer um pós-operatório protegido. No pós-operatório, que é a hora que ele estiver mais delicado, vem do hospital, tem alguém tossindo ali, tem um médico tossindo, o indivíduo vai estar protegido. Né? Mais alguma pergunta? Não, eu queria aproveitar, Benito, você fez uma consideração, é importante. Que eu queria aproveitar essa brecha. Existe uma certa resistência, realmente, da população em relação à vacina de uma maneira geral. Né? As criancinhas, tudo bem, já tá incorporado, se bem que já foi acesa ali a luz amarela em relação à cobertura de crianças também. Né? A gente sabe que está
sendo veiculada essa situação, mas de uma maneira geral, as vacinas elas têm uma resistência da população de uma maneira geral. Essa da influenza, que era chamada vacina do idoso, né, já vem há um longo tempo aí e sempre com dificuldade de cobertura, sempre com dificuldade de cobertura. Por quê? Uma das coisas que você falou agora, realmente, se confunde a sintomatologia de resfriado com gripe, e outras manifestações com gripe. Essa questão que você falou, eu vacinei, mas aí eu peguei uma gripe, mas não teve a atenção, né, para o tempo de que a vacina realmente começa a dar cobertura, a defesa, a estimular a defesa do organismo. Então tem todo esse conjunto de situações que começam a correr, né, boca a boca na população para desqualificar um evento tão importante como esse. Vocês vejam, o mundo inteiro, né, centros sentinelas avaliando isso com uma precisão, né, e com uma eficácia muito grande. São profissionais dedicados que vão lá, né, e levantam esses dados que o Benito colocou aqui para a gente, né, com um esforço e dedicação. Para quê? Para evitar uma... E isso já mostrou a eficácia dessa vacina. Já mostrou, e dos óbitos, 80% não vacinaram. Dos óbitos, 80% não vacinou. Uma judiação, né? Porque poderia não ter morrido dessa condição. Não, e antes as internações eram muito maiores, né, velho? Por doenças respiratórias causadas por um processo, uma síndrome gripal que iniciou esse processo respiratório e complicou com uma pneumonia no idoso e essa pessoa falecia. Com a introdução dessa iniciativa da vacina, diminuiu grandemente, mas ainda nós temos aí esse rescaldo todo que o Benito muito bem nos colocou aqui no dia de hoje, para poder nós estarmos reduzindo ainda mais, né, com essa preocupação e com essa, vamos dizer assim, atenção a esses sinais e a entrada da terapêutica específica, que é o oseltamivir. O grupo etário adolescente, eutrófico, saudável, que não tem doença nenhuma, não é um grupo prioritário para vacinar, não é. É um grupo que, se quiser vacinar, é um grupo que valeria a pena no ambiente privado, mas não receberia gratuitamente pelo SUS. Mas é importante, ele é um importante disseminador de informação. Informação para o vovô dele, informação para a vovó dele, informação para os pais dele, informação para os outros irmãozinhos menores. Essa é uma questão importante. Vacina de vírus da gripe é vírus morto, mais que morto. Vacinas de vírus da gripe é vírus morto esquartejado. Se você for olhar no microscópio eletrônico, a vacina de vírus da gripe é de split, é de pedaço de vírus. Ou seja, não é só vírus morto, não, mortinho, ele é esquartejado. Se alguém tem dúvida que alguém esquartejado está morto, aí não, acho que não tem dúvida. E tem gente que ainda insiste com essa ideia de que a vacina poderia causar qualquer tipo de problema. A vacina, como qualquer outra, pode dar uma reação febril, pode dar dor local, que são aquilo que a gente enfrenta com todas as vacinas. Mas há uma preocupação bastante grande com as coberturas. E um desses grupos que chama mais atenção, eu vou repetir, é o profissional de saúde. O profissional de saúde que não se vacina e ele é um veículo de transmissão. Nós estávamos discutindo há pouco tempo atrás, eu fiz uma reunião com psicanalistas que estão deitados, assim, paciente no divã, assim, na frente do cindo, e você ali, você tem obrigação de se proteger e de proteger aqueles seus contatos. Porque lembra que quando você chegar em casa, você vai cuspir isso na carinha do seu filho, na carinha de alguém que está próximo a você. Então, a gente insiste com a obrigação de a gente correr atrás de ampliar essa cobertura vacinal para o vírus da gripe, tá? É um tempo curto, eu repito. É um tempo de 2 meses do ano. São 2 meses do ano de mais atenção. Depois esse vírus vai embora. Né? Se você olhasse agora, eu atendi ontem no consultório, uma mãe que entrou desesperada e falou: nossa, doutor Benito, o colégio mandou uma cartinha. Nessa época do ano, o colégio adora mandar cartinha para vocês. O meu colégio comunicou que nós estamos tendo lá que tiveram 15 casos de H1N1 aqui no colégio equipe. Ah, eu falei para a mãe: nossa, 15? A senhora pode colocar 150. Assim, tá rolando, tem aqui. Se a gente colocasse microscópio eletrônico aqui, tem vírus H1N1 e H3N2 rodando entre a gente aqui. Está rolando entre a gente, está. Né? Não é nenhum pânico falar, olha, está voltando, não tem nada. É
uma época do ano onde os vírus respiratórios, né? Então, claro, você vai entrar no metrô, vai abrir a janelinha, vai entrar no ônibus, vai abrir a janelinha, vai andar com lencinho descartável, vai abandonar essa coisa horrível de lencinho de pano, vai usar um lencinho descartável, vai espirrar e vai jogar fora, vai lavar a mão toda hora, vai se proteger com o da tosse, não vai tentar ficar muito em contato com ambientes muito fechados. Você vai fazer essas questões de proteção como todo mundo protegeria. Se você quiser ser mais correto ainda, você que trabalha numa casa adolescente, você médico, você psicólogo, você dentista que está tossindo, você que está com febre, você que está com dor de cabeça, põe uma máscara para trabalhar. O ideal não é não trabalhar. O ideal é você não trabalhar. Mas se você for trabalhar, coloque uma máscarazinha que ninguém é obrigado a receber a sua cusparada quando você tosse naquele local onde está todo mundo reunido. Né? Ficam essas ideias. Alguma dúvida a mais? Algum? Fátima? Benito, gostaria de perguntar se você atende um paciente com síndrome gripal, se ele faz parte do grupo de risco, mas ele tomou a vacina, você não dá... Vai tratar. Orientação do Ministério é o tratamento para síndrome gripal com fator de risco não interessa se tomou vacina ou não. É que se tomou vacina mesmo, a gente quer acreditar que ele não tenha, mas se ele tem, vai tomar, vai tratar. A pergunta vacina não entra na classificação de indicação de tratamento. Não entra. E tem medicação disponível para todos esses pacientes de risco? Estão dizendo que tem. E a gente sabe, pela experiência prática aí nos plantões, que tem. As unidades básicas de saúde em São Paulo, todas receberam Ozelta. Todas têm Ozeltamivir. O que pode ser um pouquinho complicado é que, às vezes, nós temos Ozelta de 75mg, de 45 e de 30mg. A posologia depende do... É que para adulto é 75mg um comprimido de 12 em 12 durante 5 dias. Mas para criança tem que fazer doses de acordo com o peso. Então às vezes tem unidade que só recebeu o comprimido de 75, não tem o de 30. Aí eu tenho que diluir, pegar só metade. Para criança é meio complicadinho. Mas para adulto tem tido comprimido, não é comprimido, é uma cápsula, gelatina, é uma cápsula em todas as unidades de saúde. E aquilo que eu te falei, você pode encontrar na rede privada, cara, uma medicação de 250, vi ontem no site, R$250, mas também entrega em casa, você tem a facilidade. Medicação tem. A grande discussão do Ministério hoje é a gente não prescrever para quem precisa prescrever, né? São dois grupos que merecem atenção especial. Você tem uma ideia? Metade das mortes em São Paulo até agora, em São Paulo, eu sei a idade de São Paulo só, porque eu estava montando essa aula para São Paulo. Metade das mortes foram em mulheres e uma delas foi grávida aqui em São Paulo. Uma morte até agora já foi em grávida aqui no estado de São Paulo. E é uma sacanagem, né? Puta, morreu uma mulher grávida. Grávida é fator de risco. E um outro grupo em especial que a gente tem uma atenção e eu tenho uma certa inquietação é com o obeso. Na minha prática clínica, eu entendo o paciente obeso como fator de risco mesmo, clássico, ele vai tratar. A gente sabe que a experiência de 2009 foi de muita morte por gripe em obeso. Muita morte. Então, trata também. Medicação super segura, medicação super tranquila. É uma medicação que faz o quê? Ela, por isso que ela tem que ser dada cedo. Porque ela inibe a neuraminidase. Ela não deixa o vírus explodir aquela célula e migrar para outras. Você encapsula ele, você mata ele lá dentro e ele fica só lá dentro. Então, o ideal é quanto mais cedo, melhor. Porque você impede de ele atingir outras células respiratórias. Ele fica só naquela linha e você não dissemina ele. Medicação super tranquila, não tem efeito adverso, você vai tratar durante 5 dias, né? E tranquilo, nada. Só um remédio que é amargo, mas quem está adulto nem vai sentir, porque é cápsula, você não vai sentir o gosto amargo na boca. Né? Só vende com prescrição, né? Só de estar distribuindo com prescrição. E prescrição é... E você... com prescrição. E só com prescrição... entendi, eu pensei em uma outra coisa, que vacina, quando você prescreve, você tem que escrever qual é a doença que o indivíduo tem para ele conseguir tomar de graça. O remédio não, o remédio basta você prescrever uma via única, nenhum receituário especial, receituário branco, normal, nada especial para prescrição disso. Né? Certo? Eu não pus aqui posologia, só porque fica um vídeo na internet, aí eventualmente você leigo também, temos alguns leigos que assistem essa aula. Mas se você tiver qualquer dúvida, você imprime o manual do Ministério, o manual do protocolo de influenza, tem lá as dosezinhas, tem um gráfico fácil para você rapidamente recorrer a isso, tá?
Então, nessa época, é isso. Pensou, se for grave, notifica e trata. E se não for grave, foi só síndrome gripal, vê se tem fator de risco. Se não tiver, vai tomar água em casa e vai repousar. Se tiver fator de risco, vai tratar. É isso a ideia desse próximo mês que a gente queria levar e trazer para vocês aqui. Certo? Cerramos isso, algum recado? Algum recado mais administrativo? Não, eu acho que precisa, né, bastante elucidativa essa sua apresentação de hoje, como as de sempre, e nesse momento que realmente nós temos que voltar os nossos olhos para essa preocupação. E, então, fica aqui essa, reforçando essas orientações todas que o Dr. Benito nos colocou em relação à influenza, e convidar todos para a nossa próxima reunião. Não será no dia 27, porque, em função do Jogo do Brasil, o expediente na secretaria, à tarde, não vai ocorrer. Então, não teremos, como de costume, toda quarta-feira, a próxima, dia 27. Mas no dia 4, né? Se não me falha a memória, é dia 4. Dia 4 de julho, voltaremos novamente com a nossa apresentação aqui no nosso canal no YouTube. Saúde e Adolescente, traço São Paulo, diretamente do auditório José Ademar, da Secretaria de Estado da Saúde de São Paulo. Um bom dia, uma boa tarde, uma boa noite a todos que nos assistiram aqui e no nosso canal no YouTube. Um abraço a todos e muito obrigado pela atenção. Okay.